tarde, espero que estejam todos bem. Eu hoje estou por aqui sozinha, sem a minha Daisy, que eu vim ao médico e pensei vir dar aqui uma voltinha para gravar, que isto aqui está tudo partido, com o vento que houve, é só cavacos aqui pelo chão fora, olhem-me só para isto. Ali aquele pinheiro também partiu todo, está ali tudo no monte já. Foi um vento muito violento e nos sítios onde há menos abrigo, pior ainda. Aqui estamos nas ruínas romanas, muito bonitas, num sítio muito calminho. Já vos fiz um vídeo aqui, de lá para cá, agora é daqui para lá. Eu ainda vou até ali à beirinha do lago. Ali está um diospireiro. Ali. Não sei quem é que os come, mas nunca lá está nenhum. Carrega, mas eles desaparecem todos. Olha como é bonito. Gosto muito disto. Os botõezinhos de veludo. É o castiço. Eu não sei o que é que havia, o que é que houve aqui antigamente. Só sei dizer que há aqui só os murinhos pequeninos. Podiam ter protegido antes, ou guardado, antes que isto, que a ruína se destruísse por completo. Está aqui uma ribeirinha também, aqui, com água suja, claro, é água parada. Os patinhos, dois machos, hoje não há fêmea, até me rio. Com os três machos e a fêmea. Ah, tem uma fêmea sim, mas já só dois machos. Falta um. O que é que vocês fizeram ao terceiro? É sempre três machos e uma fêmea. É incrível. Aqui é dois machos e uma fêmea. Muito bonitinhos. Nesta água toda porca. Eles costumam fazer os ninhos aqui nas bermas. Tem água para beber. E comida também no meio deste lodo. É só folha. Tenho que fazer a limpeza agora na primavera. E vá, aqui está. As ruínas aqui da Maladière. Centro de desporto. Agora vamos ali à beirinha do lago, passar ali pela beira do lago. Vou a pé para casa. Para cá havia a boleia e agora vou a pé, que faz bem. Fizeram aqui um campo para basquete, muito bem. Isto é recente, a última vez que eu passei aqui não estava cá isto. Proibido para os cães. Claro que é
É um terreno para desporto. Todo colorido. Desde já agradeço a cada um de vós que está inscrito no meu canalzinho. Quem não for inscrito, que queira se inscrever, que queira nos ajudar, a Deise e a mim, nós agradecemos de todo o coração. Um chuveiro aqui. Também queria agradecer às pessoas que eu abracei. Nós recebemos sempre uma notificação quando alguém nos se inscreve no nosso canal, e eu inscrevi-me muita gente. Eu quero dizer, muita gente, inscrevi-me bastantes para não poder avançar com o meu canal. Não posso inscrever em ninguém. Se entro numa live, se vou abraçar, já não consigo entrar mais. Comecei duas lives ontem. E depois tive que ir tirar algumas inscrições. Eu tinha-me inscrito em algumas pessoas que era para depois abraçar, já abracei, mas era para mandar cartinha e assim. Só que tive que os tirar, tenho que mandar cartinha mais tarde. Não consigo avançar, eu peço desculpa, mas muita gente diz, ah não, eu nunca tiro ninguém. Pois eu fui obrigada, senão eu não consigo mais inscrever-me mais ninguém. Tenho mais abraçados que sou abraçada. Eu nunca faria uma coisa dessas. Se alguém me abraça, eu dou de imediato o abraço. Se não dou de imediato, assim que eu posso, o mais rápido possível. Ah, meu pacarrucho! Pequeno, de pequeno não tens nada, és bem grande. Vinha para ver se lhe dava um bocadinho de pão. E aqui estamos com um solzito muito envergonhado, muito desfalecido. E o Lac Léman. Passarinhos, não está aqui a Deise para te apanhar. Ontem apanhou um pardal, não lhe deu chance nenhuma, estrincaçou-o logo. De outra vez o ratinho fugiu-lhe, ela agora assim que apanha, trinca logo, que é para não lhe fugir. Ai, ela é mesmo caçadora, terrível, parece que anda cheia da fome. Pobre passarinho, teve uma morte triste, mas pronto, já é a lei da selva, é assim, tem que se matar para se comer. Os gatos também são os culpados de milhões de passarinhos mortos, são os gatos que os comem, que os caçam. Loli. Não era gato, mas era cão, apanhou-o na mesma. Eles vêm lá comer a farinha dos coelhos e ela, tac, assim que eu abro a porta, vai logo a correr para os apanhar. Foi logo, apanhou logo um. O tempo e alto muito cinzento, pois sem o sol, sem o céu azul, fica escura. Reparem o tronco desta árvore. Meu Deus! Enorme! Enorme mesmo! E ali está outro.
mas já puseram aqui outras. Vejam lá o respeito que os suíços têm. Cortam uma árvore, mas metem logo outras. Ó, ali está outra. De imediato. Adoro a Suíça por isso. Respeito muito a natureza. Andaram a plantar muitas árvores. É claro que dentro da floresta eles não perdem muito tempo, porque as árvores caem e para os micro-organismos comerem, se alimentarem. Mas aqui estas árvores são perigosas, podem matar alguém. Têm que estar bem controladas. Aqui como veem, aqui no escuro, não sei se dá para ver, já vai tudo a rebentar. Um pouco agitado lá o lago, faz-me lembrar o mar, assim, com estas ondinhas assim do vento. Um bocado agitado, sim, quando há vento. Esta aqui é enorme, aquela está a ser morta pela era. Também, já tem ali um ramo partido, com o peso da era, vai abaixo. Aqui. Está outra nova. Há pouca gente por aqui hoje, está frio.
alimentar os corvos. Eu não gosto nada deles. Gosto muito de passarinhos, mas os corvos, ultimamente, eles têm-me feito detestá-los. Eles comem os passarinhos todos, comem os meus coelhinhos, se os apanham. E estragam-nos tudo. Arrancam as plantas no jardim, arrancam tudo. Eu planto uma couve, eles vão por trás, arranco. São muito estragadões. Hã? Uma vez, quando era pequenina, na falecida pai, tinha lá um corvo domesticado, tinha apanhado em pequeno e depois tinha o laio, o corvo não nos largava, andava sempre em cima dos nossos ombros. Mas um dia deu-me uma bicada aqui na mão, tirou-me logo um pedaço de carne. Senti medo deles depois disso. As gaivotas estavam. Ai, calminho, assim com pouca gente. Calminho, sem a cadela a puxar-me, uma maravilha. Gosto muito dela e de passear, mas ela está a dar cabo de mim. Ela tem muita força. Agora no dia 10 vai ser esterilizada. Uns dias vai ficar calminha, tudo bem, de certeza, penso eu. Dando alguma coisa para as dores, claro, mas ela é nova, que eu passo bem. As cadelas são feias, no fim de ter os filhos ficam assim com as maminhas penduradas e assim, que não ficam muito bonitas, não. Assim fica sempre linda e elegante. Gosto muito de água, mas gosto mais do mar. Adoro o mar. Tem aquele cheirinho que até nos faz bem. E a agitação do mar também gosto. Espero que esteja alguém comigo, que me siga, que eu agradeço, um pouco de companhia. Mesmo os mais solitários gostam de companhia, de vez em quando, claro. Porque estes peixinhos estão bonitos. Está a fazer umas ondinhas porque está um bocadinho de vento. Quando está muito vento, faz as ondas muito maiores. Muito maiores, sim.
aqui subir. Ai, que frio. As casas de banho. E tem uma fontinha para as pessoas beberem água de verão. Aqui já começam a aparecer umas florzinhas. Bonitinhas. Vamos sair daqui da beira do lago, faz muito frio aqui. Olha! Que lindo! Eu estava a brincar quando eu ali atrás disse que não gostava de vocês. Hã? De ti eu gosto. És mocinho, muito bonitinho. Hã? Longe com eles. Com estes bicos destroem tudo. Agora já não é tanto, mas antes. Desde que eu trouxe a cadela, eles afastaram-se mais. Eles vinham buscar, iam aos sacos do lixo, os contentores estavam muito cheios, iam buscar coisas dos sacos e metiam lá no jardim, que eu depois é que eu tinha que arramassar. Mas com a cadela eles não andam lá tanto. Andam, mas menos. Às vezes ainda andam a atacá-la, mas pronto, não é como era antes. Foi mais para isso que eu procurei ter um cão, para afastar os corvos. Então, e tu, estás manco ou quê? Vem a primavera breve, que isto está muito frio. Depois, quando vier calor, vamos reclamar do calor. Nós somos assim, nunca estamos contentes. Não é, ó senhor corvo? Adoro passear nas margens
dos rios, do mar, mas mais do mar, é claro, é pena viver longe dele. Adorava viver perto do mar. Penso que não tem chovido, que a água está muito, muito negra. Aqui as árvores partiram para aí que andaram aí a cortá-las. Está muito verde a água. Como é lindo este cisne. Eles são mesmo muito bonitos. Não tenho nada para ti, meu pequeno. Não tenho mesmo nada. Ah, que lindo. Tens aí lixeira, não podes avançar. Se tivesse aqui a cadela, ela já começava a soprar. Um casalinho, assim está bem. Agora, dois ou três machos, não tem jeito nenhum. Ah, mas aqui vem mais dois. Você vai fazer a conta. Três machos e uma fêmea. Esta é diferente. Tem um bico fininho. Muito giro. Já derreteram os troncos das árvores todos. Já está tudo desfeito. Isto é bom. Bom trabalho. A pôr aí nos caminhos para as pessoas correrem.
Ai, aquele tão lindo. Tão clarinho. Espero bem que a próxima vez, quando cá vier, já esteja tudo verdinho, já está aqui tudo com as folhinhas a abrir. Mas aqui está muito cheiro. Como leva pouca água, a ver se as pedrinhas já. Isto foi só ramos que caíram. Aqui tem uma árvore caída. Caíram muitas aqui também. Pelo menos não tivesse ferido ninguém. Meus amigos, muito obrigada por me terem acompanhado. Vou-vos deixar aqui que vou passar a estrada para o outro lado, que desejo-vos uma boa tarde, um bom dia ou boa noite, seja onde for que me estejam a ver. Olhem como é lindo. E agora vou passar ali pelo meio ali das universidades. De novo. Vá, fiquem bem. Muito obrigada por me terem acompanhado. Até breve.